Eu sou Bel Bandeira, artista, educadora, produtora cultural, musicista, palhaça. Estou aqui nesse primeiro vídeo falando sobre educação especial, a minha experiência nesses 4 anos de atuação como arte educadora, trabalhando com contação de histórias, com música, com alunos adultos das APAES de Balneário Camboriú e Balneário Piçarras. É, o projeto de Histórias Especiais, né, que está aqui sendo apresentado nesse fundo, ele é o tema principal desse encontro, é o que me traz até aqui. Esse é um momento de contrapartida desse projeto que acontece há 3 anos, onde a própria APAE é proponente desse projeto, né, que é elaborado e realizado por uma equipe de profissionais da qual eu faço parte como mediadora. E meu papel de mediação, ele se faz a partir de oficinas que eu realizo com todos os alunos da APAE, oficinas de contação de histórias, interativas, dinâmicas espetaculares, porque são espetáculos que acontecem durante o nosso encontro. E através dessas oficinas e dessa equipe, ela seleciona alunos pela observação da motivação desses alunos durante as oficinas, né? Aqueles que mais interagem, que mais se envolvem, que percebemos que estão prontos, né, para dar sequência ao trabalho. E esses alunos são levados para um encontro individual. Então, nesse encontro individual, eu preparo todo um ambiente onde eu trago materiais do meu trabalho. A APAE fornece-me uma sala onde eu faço uma decoração com tecidos coloridos, levo objetos para aguçar memórias olfativas, olfativas, também tem a participação de instrumentos musicais, de cantigas, né? Os elementos que eu trabalho como artista e que eu sei manipular tanto para abrir meus caminhos internos, né, comigo, como para o contato com o outro, porque é uma veia, uma veia mesmo, e uma via de mão dupla, onde para poder receber uma história de um aluno, eu preciso estar aberta, entregue, transparente, para poder fazer uma motivação sincera e acolhedora, principalmente, para acolher o que o aluno quer dizer, acolher a história que precisa ser dita, acolher o que está querendo ser contado e disseminado e, consequentemente, publicado no nosso livro, para não interferir nem um pouco no processo, como uma influenciadora, né, que talvez pudesse ser, se não usasse essa metodologia, né, de humildade, de abertura, de tranquilidade, para fazer essa mediação com o aluno. Então, nesses encontros individuais, a partir dessa motivação muito sensorial, metodológica, claro, o aluno acaba despertando algumas temáticas onde, via nosso diálogo, ele acaba pegando um caminho e relatando e criando paralelamente a sua história nesse momento. Então, eu faço o registro com um caderninho, caneta, porque é um momento muito intuitivo. Então, eu acredito que qualquer mecanismo tecnológico assim atrapalharia o processo,
Nesse momento é um momento de usar a caneta, papel, e deixo de lado um gravadorzinho ali no celular registrando nosso áudio para me auxiliar no processo de redigir as histórias depois. Então, concluindo um encontro de 1 a 2 horas, depois eu pego esse material, dou uma organizada nele, mantenho o texto original do aluno, mas dou uma mexida no roteiro, faço umas pontes, né, literárias para poder encaixar esse texto de uma forma que fique coerente e compreensível, principalmente para nós, né? Que para eles, ou a história por si só, no momento em que ela acontece nesse encontro, ela já está fazendo sentido, né? Isso para mim fica muito claro. Depois nós fazemos mais uns 2 a 3 encontros para concluir esse texto. Isso é sempre um trabalho meu, individual com o aluno. Depois que o aluno aprova o texto final, aí nesse momento eu já estou com o computador, a história já está escrita, e eu já vou corrigindo na hora, retirando, incluindo qualquer coisa que ele escolha, para enfim entregar para a pai, para a família, onde vai sair a aprovação final dessa história. Já passamos por situações onde algumas coisas tiveram que ser retiradas das histórias, que não foram aprovadas pela família, e já passamos também por situações de ter que brigar por algum texto assim, né, e valer o protagonismo do aluno, que é o que a gente está buscando, né, como resultado final desse trabalho, que é colocar esse aluno da PAE, esse adulto, esse ser humano, que é uma pessoa com deficiência, num local de poder de fala, de protagonismo, onde ele escreve, relata a sua própria história, cria sobre ela e merece o direito de ter essa história relatada conforme a sua vontade, né? Sem alterações, sem desvios, sem omissões. Então, existe toda essa cautela, né, de manter todo esse cuidado e todo esse respeito de se fazer cumprir a nossa proposta, que é colocar esse aluno como um aluno artista, escritor da sua própria história. Esse é o primeiro vídeo de experiência em educação especial com Mel Bandeira. E vai lá nos outros que eu vou falar um pouquinho sobre as minhas metodologias, práticas e exemplos desses 4 anos de trabalho.